Faz um mês que o presidente Michel Temer sancionou a lei permitindo que comerciantes ofereçam preços diferentes ao consumidor, dependendo da forma de pagamento. O Jornal do Novo Tempo foi conferir no comércio o efeito dessa decisão e se a medida foi positiva para o consumidor. Você com certeza já deve ter comprado alguma coisa e na hora de pagar, percebeu um preço diferente para o pagamento com cartão ou em dinheiro. Antes a prática não era legalizada, mas já tem um mês que comerciantes estão autorizados a oferecer preços diferentes para o mesmo produto, a depender da forma de pagamento. A mudança foi proposta pelo governo em dezembro do ano passado, em forma de medida provisória. Mas em junho deste ano, o presidente Michel Temer sancionou a lei que permite a prática comercial. Agora que já passou um mês, fomos investigar como anda o comércio depois da mudança. Nesta loja de calçados, por exemplo, o gerente Diógenes Cândido contou que já oferecia um preço diferenciado, mas agora, com o respaldo da lei, ficou ainda melhor. Eu acho que isso é um diferencial que pode trazer até mais cliente para o estabelecimento, porque o estabelecimento que consegue normalizar isso daí e ter um desconto quando o cliente paga à vista, sai ganhando e atrai mais público para o seu estabelecimento. Em outra loja, a lojista Miriam Marcucci gostou da lei. Disse que ajuda o caixa da loja e ainda facilita a negociação com o cliente. Eu acabei de fazer uma venda agora. Eu dei opções, ou você parcela ou eu posso te dar um desconto de 7% no débito. Não, e ela preferiu no débito, porque para ela, para mim é melhor e para o consumidor é melhor também. Essa prática de negociar o valor dos produtos de acordo com as formas de pagamento já existia nos bastidores do comércio, mas agora ela está respaldada pela lei. O cliente chega no estabelecimento e pode negociar um desconto, a depender de como for pagar, à vista ou pelo cartão de crédito. Mas aí vem uma questão. Conversamos com a economista do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor e ela explicou que a diferenciação de preço beneficia sim o comerciante, só que não é nada bom para o consumidor. Porque ao repassar um preço por conta do meio de pagamento, que não seja o dinheiro, esse consumidor ele está pagando duas vezes esses custos operacionais que formam o preço do produto. Ione Amorim disse também que esse pagamento duplicado acontece assim. No preço dos produtos já estão embutidos os custos operacionais. E havendo a diferenciação de preço, o consumidor acaba pagando essas despesas pela segunda vez. Além disso, depois da sanção da lei, Ione já identificou vários estabelecimentos que aplicaram altas taxas na diferenciação de preço. Quando o consumidor efetua o pagamento no cartão e ele vai pagar uma taxa adicional por isso, está admitindo que ele vai pagar duas vezes essa taxa. O fato de colocar uma taxa adicional para que o consumidor pague um valor a mais por utilizar o cartão de crédito, essa prática ela é abusiva, ela cria essa vantagem excessiva. O assunto é polêmico. A Associação Comercial de São Paulo é taxativa no argumento de que a diferenciação é boa tanto para quem vai vender como para quem vai comprar. Aquelas empresas que cobravam preço diferenciado, agora elas vão ter mais tranquilidade de que estão amparadas numa lei. E aquelas que não cobravam por achar que comercialmente pode não ser interessante do ponto de vista de relacionamento com o consumidor não interessa, vão continuar também não fazendo. O que beneficia o consumidor é ter várias alternativas e ter o direito de escolha da alternativa que é melhor para ele. A dica para não pagar mais caro é pesquisar, ficar atento às opções mais em conta e dentro de suas possibilidades financeiras. Tudo para não se endividar. E a gente está recebendo hoje Dori Bucô para falar sobre direitos de consumidores e de fornecedores. Esse é um bom tema para tratar aqui, Dori. Inclusive, chegaram duas perguntas agora, aqui enquanto a matéria estava no ar, falando justamente sobre isso, sobre a cobrança de preços diferentes. Antes já era uma prática comum, embora não fosse regulamentada, agora é uma prática autorizada para o comércio. Mas a gente viu aí dois lados. Ah, nós sempre falamos isso aqui, nós já estamos há uns dois anos, né, no jornal Novo Tempo. É que existem leis que vão contra essa nova lei do presidente Temer. O que, que essas leis todas falam? Há muitos anos, mais de 25 anos, que preço à vista deve ser o mesmo valor em cheque, cartão, dinheiro, débito ou crédito. Não podia ter diferenciação. E tem outra lei que fala que não pode ter dois preços, preços distintos, sobre o mesmo produto. Então é uma lei que veio para fazer com que o comércio possa vender mais,
para poder girar mais dinheiro junto à economia. Desde que seja bem informado, bem orientado, como falou também muito bem aquele gerente da loja de calçados, normatizado, sim, vale a pena você dar um desconto. Mas tem que ser um desconto, ele é um sério, porque senão, como a moça do IDEC falou, bom, você já paga taxas para pagar com cartão e daqui a pouco vai ser o mesmo valor se eu pagar em dinheiro. Então, tem que ser bem diferente, que é para você não ser sobrecarregado de pagar em dinheiro algo que daqui a pouco em taxa seria mínimo a diferença. É repassar os custos operacionais financeiros para o coitado do consumidor. A Alice de Paranavaí, no Paraná, recebeu um cartão do banco. Ela nunca desbloqueou esse cartão, mas está recebendo cobranças sobre ele. Está errado. Bom, eu não sei se ela pediu o cartão ou não. Existe um artigo que fala, é o 39, que ele fala sobre isso. Se você, porventura, não pediu, esse cartão é considerado amostra grátis. Inexiste a obrigação de pagamento. Segundo, se você nem utilizou e estão cobrando, isso é cobrança abusiva, isso é prática abusiva. Isso é aproveitar dos conhecimentos da pessoa, do consumidor, para impingir cobranças, custos operacionais. Reclame junto ao PROCON da sua cidade e junto a, também à gerência do cartão. Não pediu, não tem obrigação. É o que eu falei, é o 39. A nossa telespectadora prefere não se identificar, disse que quer fazer um curso de idiomas numa franquia conhecida, mas no contrato está assim, que a aquisição é feita através do termo de compra e venda do material didático. Aí ela quer saber, isso não é venda casada não, Dori? Ou, já que está no contrato, eu sou obrigada a comprar esse material didático da franquia? Ela não se identifica. Ela não se identifica. Mas essa moça, é moça? Sim. Essa moça fez uma pergunta excelente. Você que está nos ouvindo, que fez essa pergunta, ou quem quiser, faça uma pesquisa na internet. Nós fizemos agora na segunda-feira passada. Termo de ajustamento de conduta, microcamp e Ministério Público. É algo público isso aí, por isso que eu estou falando. Eles estavam com essas questões, são empresas que faziam esse tipo de trabalho, venda de cursos, venda do material, do conteúdo. Então, esse termo de ajustamento de conduta é interessante ela verificar, que vai resolver o que ela está pensando. Ela está certa, não pode haver vínculo ou então preços absurdos. Porque você faz o curso e compra os livros. Não desiste do curso, então tem que pagar os livros. Ou então, não vai estudar todos esses livros, esse material, não, se eu não vou aceitar de volta. Está tudo escrito nesse termo de ajustamento de conduta. É no caso, você citou aí, esse foi um termo de conduta feito, servir, vale para todos. Para todos, porque o Ministério Público trata do dano coletivo, e inclusive as multas eram abusivas, as multas agora é do máximo 10%, estourando 15% do valor restante do contrato. É interessante ela olhar isso aí. Ok, ok.